A arte comentada de hoje traz o artista Flávio Xiró, que em agosto de 2020 completará 92 anos e segue pintando no seu ateliê em Paris para uma exposição no Rio de Janeiro em 2021. Ao completar 90 anos, a Pinacoteca Cultural dedicou todo o ano de 2018 às homenagens a Flávio Xiró, um livro monográfico de autoria de Paulo Reckenhoff, com o apoio do Banco BTG Pactual. A exposição Flávio Xiró na Pinacoteca São Paulo, a exposição Flávio Xiró na Pinacoteca Rio de Janeiro, a performance do artista na inauguração do Rio de Janeiro, um filme com roteiro, produção e direção de Margot Fitoussi e Adam Tanaka, com os temas Origens, O Ateliê, Sonhos, Pesadelo e Pintando. Ganha homenagem especial da Associação Brasileira de Críticos de Arte, ganha homenagem especial no Museu Nacional de Belas Artes. O artista foi agraciado com a Ordem do Sol Nascente. É entregue em nome do imperador àqueles que prestaram longos e meritórios serviços ao país. Em 2018, Flávio Xiró nos concedeu uma entrevista histórica, até então inédita, falando dos artistas e de seus amigos: Antônio Bandeira, Cartier-Bresson, Dino Severini, Inimá de Paula, Camina Gay, Lívio Abramo, Marcelo Grassman, Maria Martins, Servo Esmeraldo, Sugai e Friedlander. E sobre a sua trajetória da ilha de Sapporo, no Japão, para Tomé-Açu, na floresta amazônica, de São Paulo para o Rio de Janeiro e, finalmente, Paris. Do Oriente para o Ocidente, do Norte para o Sul. E você me comentou e me mostrou umas imagens do Antônio Bandeira, que vocês se conheciam, enfim, bastante, e da exposição que ele fez em Londres, e que você e o Marcelo Grassman foram a Londres para ver a exposição do Bandeira, e lá você fez aqueles registros maravilhosos. Bom, na verdade, eu conheci Bandeira bem antes daquela vez, quer dizer, bem antes, lá pelos anos 49, 50. Ele já morava em Paris, mas um dia ele voltou para o Brasil, e conheci ele porque ele era amigo do Inimá de Paula, que morava aí em cima, e eu trabalhava no Camina Gay, lá no Em Santa na Rua Teresa. Mauá, não é? Tinha aquele famoso casarão. E ele veio visitar, foi lá que eu conheci. Parecia um príncipe hindu, assim, sabe? Um bonito apagão, assim, né? Que era Bandeira, não é? E foi assim, quer dizer, não foi muito, muito longo, porque ele estava de passagem, né? E depois, alguns anos mais tarde, quando eu estava em Paris, lá foi um pouco mais assíduo a nossa relação. Eu tenho algumas fotografias da exposição dele, que ele fez na Galeria Eduardo Loewe, na Vernissage. Até se um dia eu achar essas fotos, eu vou te dar. Era uma pequena galeria, mas muito conceituado. Eduardo Loewe era irmão do Pierre Loewe, que era uma outra galeria super conhecida, que era os Vedettes Vieira da Silva, né? Dessa galeria, né? E o Eduardo Loewe estava entre, bom, tinha às vezes alguns surrealistas, por exemplo, ele expunha Jean Harpo e coisas assim, de grandes nomes. Foi assim, quer dizer, com Bandeira, foi assim, de vez em quando a gente encontrava nos bares, com o Saint-Germain. Ele morava em Montparnasse. E foi assim, quer dizer, quando me casei, porque era um gentleman, né? E a gente fez uma festinha num restaurante chinês,
no São Michel, no pequeno restaurante chinês, e lá reuníamos um grupo onde tinha aquele o Sugai, que era um grande nome da cultura japonesa, não é? Sugai. Tinha o Grasman, o Inuma, o Bandeira. Aliás, o Bandeira trouxe o. Acho que era o Júlio Mesquita, era muito ligado com. Do jornal Estado de São Paulo. Estado de São Paulo, aparecer com ele. E como sempre ele sempre aparecia com algum presentinho, ele trouxe um livro da história portuguesa no Brasil, uma coisa assim, volume pesadíssimo, mas ele carregou e trouxe para mim. E além de presentear um pequeno quadro, que você deve ter visto, um pequeno quadro. Foi assim, quer dizer, aquela exposição em Londres, Singer, foi na ocasião que o Marcelo Grassmann tinha tido o prêmio de desenho, o Inma de Paula tinha de pintura, né? E assim que com o Marcelo Grassmann também, que era um colega na escola profissional, e aquele grupo de brasileiros, artista brasileiro que reunia com uma palavra, disse, ah, mas a Bandeira tem uma exposição em Londres, vamos lá, e assim surgiu a ideia. O Augusto Rodrigues também estava presente naquele período, então disse, vamos lá. E a Beatriz, que estava esperando o Josué lá na barriga, aquela travessia antigamente era extremamente penosa, porque aquele canal na Mancha era extremamente coxa, né? Assim, ela já grávida, então sentia-se muito mal. Mas enfim, chegamos São e Salvo em Londres, e foi essa, para assistir esse evento, esse vernissage de Bandeira, foi as fotografias, a imagem fotográfica é uma coisa incrível, que quando você vê aquela imagem, faz reviver toda aquela emoção daquele período. Aliás, eu também, quer dizer, o meu irmão já estava interessado muito pela fotografia, e quando eu estava viajando, ele me deu um Rolleiflex, que foi companhia da minha viagem pela toda. Foi o Lívio Abramo que deu toda aquela itinerário, sabe? O Lívio era muito minucioso, ele tomava nota de todas as pensões e dava para os seus amigos. Ele mesmo roneotipava, porque não tinha fotocópia naquela época, roneotipava e dava para os amigos. Eu executei todo A, B, toda a indicação dele, sabe? Toda essa trajetória. E foi assim, e depois, quando estava na Alemanha, bom, já tinha começo assim, o vírus da fotografia já tinha entrado em mim, e quando eu vi uma Leica lá, eu comprei Leica de ocasião, e essas fotografias que eu fiz em Londres foi ainda o meu princípio da Leica, né? Mais tarde eu conheci o Cartier-Bresson e disse, Cartier-Bresson, quando veio em casa, eu tinha um livro raríssimo que eu mostrei para você quando você esteve em casa, está assinado por ele, sim, né? Ele ficou muito emocionado, como é que é um pintor origem japonesa, ou sei lá, tem o meu livro que eu mais estimo, porque é o primeiro grande livro que Cartier-Bresson tinha. Sabe, quando ele foi milhares de outros livros que foi imprimido, mas para ele, aquele livro que é o mais significativo. E quando reuniu em casa, aparece com aquele livro, ele ficou muito emocionado. Ele sentou no chão e assinou, né? A tinta estava fresca, fechou, então ficou o negativo e o positivo, como na fotografia, não é? Claro. Ô, Chiró, só voltando um pouco ao Bandeira, você falou uma coisa muito interessante. O Pierre Loeb, que era a galeria do irmão do... Eram duas galerias, a Pierre Loeb e a outra era... Eduardo Loeb. Eduardo Loeb. A do Eduardo Loeb era a galeria da Vieira da Silva. Não.
a Pierre Loeb. Pierre Loeb, que era a galeria da... Da Vila da Silva. É, Vila da Silva. E Eduardo Loeb era a galeria que apresentava bandeira, arpe. É, a bandeira, arpe, alguns surrealistas. Volos também expôs nessa galeria. Volos. Isso. Você lembra se Bandeira e Vieira da Silva tiveram contato em Paris? Ah, isso não sei. Isso não sei. Eu tinha muito contato com Arpacenas. Sim. Uma vez eu estive lá, uma ou duas vezes estive no ateliê deles, não é? Ele não se recebeu muito bem, porque eu conheci a pessoa que ocupava das obras da Vieira da Silva. Não, mas não era galerista, ele era uma pessoa que se ocupava em botar as coisas, não sei como a gente disse, se metia. É como se fosse um secretário, uma coisa que cuidava das atividades artísticas dela. Eu esqueci, o nome está aqui, mas não está. Uhum. Não está saindo, né? Entendi. Bom, se eu falei na fotografia é porque aquelas fotografias que foi feito tendo em cabeça o livro que toda noite, do Bresson que eu tinha toda noite antes de dormir, era a cabeceira, o livro de cabeceira, né? Então já tem, quer dizer, foi uma diretiva quando tem aquela fotografia do Bandeira e o Marcelo subindo a escada. Sim. É uma cena de filme, né? Claro. Cena de filme. Um filme no ar, né? É. Aliás, tem outra foto que você gostou muito do Bandeira, assim, nessa pose assim, com o quadro dele atrás, que você gostou, que eu não trouxe dessa vez. Uhum. Mas outra vez, se eu achar. É, mas quando eu for a Paris agora, a gente vai... Eu vou te avisar com antecedência e você vai... Enfim, você localizando essas fotos, eu acho que vai ficar interessante. É. Não, quer dizer, foi um personagem extremamente que sabe, pouca gente tem esse talento, essa simpatia, essa simplicidade, sabe, de Bandeira, né? Ele tinha um aspecto, como eu tinha dito no começo, de príncipe hindu. Por anedota, ele estava passando um dia atravessando a Boulevard Saint-Germain. Quer dizer, estava atravessando, estava esperando para passar, quando eu vi uma mulher lá que estava num carro decapotável, assim, viu aquele príncipe, parou o carro naquele meio daquele tráfego de Boulevard Saint-Germain para dar um beijo, para abraçar e dar um beijo numa bandeira. Essa é uma das, sabe, das inúmeras... O Bandeira tinha muitas histórias em Paris, né? Sim. Ele tinha muitas histórias, ele era uma pessoa que todo mundo gostava muito dele. Muito dele. Muito sóbria. E também estive no ateliê dele. Eu disse, como é que é? Tudo ateliê organizado. Onde é o seu ateliê? Ele disse, é aqui. Como? Não, não, não tem nenhuma sujeira, não tem nada. É que ele tinha... Ele era tão... limpo em matéria de trabalho, ele botava jornal no chão. Ele era cuidadoso para pintar? Era cuidar, então, mesmo dando aqueles respingos, essa coisa, não sujava, né? Depois acabou, tirava jornais, estava limpo. E ele tinha muitas obras acumuladas lá? Porque geralmente ateliê de artista é uma certa desordem, né? Mas ele, como tinha bastante sucesso, assim, não tinha tanto assim de acumulação, né? Não era... Ele tinha sucesso em Paris, né? Tinha sucesso. Bom, para começar, para ter sucesso, acho que sabe, o lado, o aspecto de simpatia e coisas assim, né? Artista, coisa assim, influi muito, né? E ele tinha esse talento também, né? De talento pictórico e também talento de conhecer gente, circular na sociedade, compreende? Sim. Isso era a força dele também, né? No dia do seu falecimento, coincidiu com o falecimento de um grande amigo nosso, que era o grande crítico de cinema, Jorge Sadu, que faleceu no mesmo dia. O que fazer? Faleceu Bandeira. Eu fui no dia. De Bandeira, e a Beatriz foi no de Jorge Sadu. Foi o dia. O sepultamento dele tinha muitos amigos? Tinha muitos artistas, né? Mais tarde,
o Guinan, acho que Guinan ou Guinou. Guinou. Guinou, que era um escultor, fez uma escultura, sabe, no seu túmulo, né? É. Acho que é o cemitério de Montrouge, uma coisa assim. Que... É, ele não foi enterrado no Père Lachaise, ele foi num cemitério mais simples, né? É mais simples. Bom, na abstração, no gênero da abstração, do Bandeira, na mesma época dita abstração que eu passei, que eu não acho totalmente abstrato, sempre tem um lado evocador, não é? De uma pintura, sempre acaba evocando alguma coisa, só você vê aqueles respingos, você pode dizer, é um universo, né? Isso lança uma... provoca uma imaginação. Essa é a força da pintura contemporânea, tem isso. Conta com o imaginário, força da imaginação do indivíduo. Não pode ficar abertamente assim, tá? Porque, que não compreendi. Né? Como diz Picasso, a pintura não está para ser compreendida. Vocês entenderam o canto do pássaro, alguma coisa assim. Sabe aquelas jogadas extraordinárias do Picasso, né? Mas tem disso, não é? Nada é totalmente abstrato, porque a realidade sempre tem um pé dentro dessa criação. É? E o que você imagina um pouco dessa similaridade entre Bandeira e Vieira da Silva? Você concorda comigo que os dois... Não. Não? Eu acho que não. Com Vieira da Silva, não. Com Wolff, sim. Com Wolff, sim. Wolff e Brian, os três eram do grupo que tinha uma familiaridade. Sabe? O Wolff era. A pintura dele tinha agressividade suplementar que na pintura do Bandeira não tinha. Bandeira era gentileza, era, sabe, era poesia. O Wolff tem uma agressividade. E o Brian era de uma escola de aquela elegância francesa da escola de Paris, não é? E é assim que eu vejo. Não sei se vocês concordam, mas... E a Vieira da Silva seguia outro rumo, não é isso? A Vieira é totalmente diferente, eu acho, porque ela não é abstrato. Ela é... tem aquela, diria quase assim, ou se ouso dizer, tem um lado de profundeza, diríamos assim, perspectiva, que abolia o abstracionismo. Ela tinha, dentro daquela linguagem que podia ser abstrata, mas ela criava profundidade, aqueles azulejos, aquelas coisas. Então, isso acaba criando uma profundidade, não é? Sim. Você claro, concorda com... Claro, lógico. É, tinha essa perspectiva. É? Bandeira trazia toda a pintura para o primeiro plano, né? É. E a Vieira da Silva criava planos distintos. Tinha essa poética, né? Da convivência dos artistas, não digo só com Bandeira, mas tinha um relacionamento de companheirismo naquela época que hoje em dia você percebe menos. Porque a Paris perdeu muito essa condito progresso, coisas assim, evolução, não é? Que pode ser para o bem ou para o mal a evolução, não é? Perdeu aquela poesia, diríamos, dos cafés. Eu diria a cultura do café. Quando ia no Cupola, sabe, aparecia Bandeira, aparecia tanta gente depois das 10, 11 horas da noite que começava a aparecer toda a fauna de artistas lá. Eles reuniam numa mesa. Jacomete era uma pessoa muito, muito, como chamar, que estava sempre presente lá naquela. Ele gostava de falar. O que eu aprendi muito foi esse simples bate-papo, assim, coisa mais deliciosa. Sabe, não ficar falando na teoria de pintura, mas do espírito, né? Sabe? A conversa que tem verbo, sabe? É um,
a vivência, né, da vida. Eu acho que isso é que é importante também, o artista não é somente pintar, mas inculcar na pintura alguma coisa de que viveu, não é? Isso que dá espessura na densidade na pintura. Mas o que aprendi foi contato humano nos cafés, com o Paulo, o Café Domo, o Patrick. Café de Flor, né? É, Café de Flor. É, todos esses cafés, né? Eu achei extraordinário essa. Eu vi tantas vezes Giacometti que sempre desenhava. Era impossível dele dizer para desenhar, mas porque ele sempre está desenhando. E ainda mais ele dizia que eu não sei desenhar. Já imaginou? Mas é assim, infelizmente com a evolução de Paris, como, sabe? Eu tinha um longínquo primo da Beatriz, que chamava Strati, do Romenos. É o Strati, que é o Strati, não é? E Natália Dumitrescu, que é a mulher Natália dele. Natália Dumitrescu, sim. Pois é. É o Strati que cuidava do bem-estar do Brancusi. Ele que no inverno botava carvão para esquentar o ateliê dele, e a Natália que fazia comidinha para ele, tanto que quando ele faleceu, foi achar no testamento dele, que ele rachou em três, entre o casal Strati, entregador de comidas e coisas assim, geral, já imaginou? E mais uma outra pessoa, tá vendo? Então tinha que o Montparnasse tinha uma vida extraordinária. Quando eu senti aquela evolução, estão destruindo o que há de mais precioso em Paris, que essa coisa inigualável que Paris oferecia. Agora, você me falou uma vez também do seu encontro com Maria Martins. A Maria Martins é uma outra figura aqui, outra figura excepcional. O meu conhecimento pessoal com ela foi na minha exposição. Uma tarde eu estava no meu minha galeria sozinho lá, estava vendo lá, quando eu vi, quando percebi uma senhora olhar com uma atenção. Eu conheço o olhar de pessoas que têm uma ligação, quer dizer, interesse peculiar, uma compreensão com a obra de arte, o seu olhar, sabe, você olha pessoas que têm compreensão da arte ou não, pelo simples gesto do olhar, não é verdade? Sim. E eu vi essa senhora olhar de maneira tão particular e disse, pô, alguém está olhando com grande seriedade. E essa senhora veio, me dirigiu e disse, senhor é o artista? Disse, sou. Ah, muito prazer, cheio de elogio a respeito da minha obra e tal. E conversamos. E no fim ela me lançou uma proposta que eu quase. Eu estava em temas, quase caí. Você gostaria de trocar sua obra comigo? Minha obra? Sabe? Foi assim que surgiu aquela troca, aquela peça que você adora, não é? Sim. Que é excepcional. Que foi. O nome da obra foi batizado pelo André Breton. É surdo. Surdo. É uma coisa. Dúvida certa. Sim, dúvida certa. Dúvida certa. Isso aí, quer dizer, foi assim, depois eu visitei o ateliê, o apartamento ateliê que tinha um belo edifício aqui no Flamengo, né? E lá vi que tinha obras de coleção magnífica, tinha obra de Duchamp, evidentemente, e tinha uma obra do amigo meu, Hundert Wasser já estava lá. Hundert Wasser, sim. Hundert Wasser já estava lá. Ela já tinha, olha. Hundert Wasser era muito amigo meu. Eu tenho algumas fotografias dele também. E eu tenho
quando eu fiz a exposição, ele me deixou que ela dedicasse para mim. Outra personagem, que naquele período era uma efervescência de criatividade muito grande em Paris. Uma vez ele me convida para uma exposição na rua Guénégaud, tinha uma galeria, não? Provavelmente foi o primeiro happening ousado que houve em todo aquele período, foi happening dele, né? Já imaginou você receber na sua exposição completamente pelado? Ele recebeu tudo no dia, completo. E que ano foi isso? Década de 60, acho que. Década de 60. Isso foi em Paris? Foi em Paris, no Rio Guénégaud. E as pessoas ficaram chocadas? Ah, sabe, as coisas... Ninguém fica chocado. Bom, eu posso dizer que eu tive uma vida excepcional, quer dizer, essa ousadia dos meus pais, do meu pai, de decidir de vir para o Brasil é uma coisa de louco, né? Porque meu pai tinha um cabine dentário de extrema modernidade para a época em Sapporo, de média alta burguesia, minha mãe também de uma família nobre, enfim, de toda linhagem. E, de repente, largou tudo aquilo com seus cinco filhos. Éramos seis, mas meu pai deu uma das filhas para um vizinho que não tinha crianças. É um hábito japonês, que famílias numerosas dão a sucessão para pessoas que não podem ter criança. E meu pai teve essa ideia de dar. Eu tinha duas irmãs, né? ele deu uma para a vizinha. Assim, com cinco, quatro homens e uma mulher, desembarcamos no Pará, em Tomé Açu, lá no... Tomé Açu, sim. 400 quilômetros de Belém, né? Uhum. Você já pode imaginar na sua imaginação, quer dizer, um negócio... Essa ruptura de tradição, quer dizer, porque a árvore genealógica da minha família Tanaka e do Iwane vem do século XIX, do século IX, e tem todo esse documento que tem quase 5 metros de comprimento, todo anotado a linhagem, inclusive a família Fujiwara, aquela mulher extraordinária que escreveu Genji Monogatari, não é? Shikibu. Aquela mulher incrível que escrevia a memória do palácio, sabe, aquela vivência no meio do palácio lá. E escondia, ela escrevia porque a mulher não podia fazer nada do que ficar como mulher e não se manifestar em negócios outros. Mas ela escrevia. E essa ficou uma obra-prima universal, porque o Le Monde escreveu cada século quem são os grandes escritores que marcaram o seu tempo, e a única mulher que está entre os 10 homens é essa moça que escreveu. E ela está também nessa linhagem. Então essa é a origem da sua família. É a minha família, quer dizer, muito de samurai, coisa assim, houve, ou já tem ninja, mas enfim, mulher de imperador e coisas assim. Mas enfim, tudo isso aqui, essa ruptura impressionante, é por isso que eu tive esse conflito entre essa formação, essa coisa que está dentro, esse atavismo, que foi transmitido pelo meu pai, todo o Japão, a cultura. Sabe, mesmo no meio do mato, gente, ele tinha trazido, você já imaginou um imigrante trazer
literatura, livros, discos e coisas era muito raro, né? Porque ele era um intelectual, né? Acompanhou essa imigração como dentista, tá? Como dentista, porque senão ele não tinha nenhum talento de enxada ou coisas assim, não? Mas tinha que ter professor e, sobretudo, médico. Então ele era dentista, né? Lá no Pará, no Tomé Sul. No Tomé Sul, né? E naquela época, interessante, por que foi, a gente entrou na faixa, porque houve divisão entre pessoas que chegaram no navio, alguns iam para São Paulo, e fomos escolhidos para ir lá no norte. Então, eu acordei, eu nasci no Japão, mas acordei no Brasil, ou seja, na Bacia Amazônica. Acordar quer dizer o quê? Quer dizer, no momento que você começa a observar, registrar, lembrar das coisas, da vivência, não é? Emoções que você passou na sua infância, não é? É por isso, se você quer ligar isso com a pintura, eu acho que justamente eu achei que seria interessante de você inculcar na sua pintura essa emoção da minha vivência rara. Justamente, se eu tivesse nascido lá, não teria tido essa emoção, mas como houve essa ruptura que causou esse, não é? Esse choque de cultura, do ambiente também, né? É assim que eu fiz certos períodos. É por isso que minha pintura nunca foi muito, muito comportada, sabe? Recusou abstrato geométrico. Eu acho que o lado emocional tinha que prevalecer antes do racional, acesso do racional. Assim, mais tarde, evidentemente, quer dizer, eu comecei a pintar em São Paulo, quando eu tinha o quê? 13, 14 anos, comecei. É um conhecido meu que disse, me pedia para fazer alguma coisa, mas ele gostava de me ajudar. E me dava um dinheirinho assim para, sabe, pra gastar com as coisas. Mas aí eu gostava de comprar caderno e crayon de cor, coisa assim, e começar a desenhar. E o amigo do meu pai, que é o pintor Higaki, que era ligado ao amigo, ele notou isso e disse assim, ele me presenteou com a caixa de pintura, sabe? E foi assim que eu pintei para aquele primeiro quadro, quando eu morava na rua Fagundes. E subi em cima do telhado e fiz aquela pintura de 1942, sentado em cima do telhado, olhando para o lado da Praça da Sé. Você vê a silhueta da catedral, acho que tem um pedaço do edifício Santa Helena, talvez, né? Enfim, foi assim que começou. Eu gostava muito, emoção, às vezes a gente dizia, será que a minha pintura está ligada com cheiro de terebentina, que é altamente tóxico? Portanto, eu gostava, eu acordava no meio da noite, abria a caixa e dizia, isso me excita a pintar. Tinha um lado de excitação, o cheiro da pintura, da terebentina. Foi assim que eu comecei. O olfato era um indutor. Você vê como a importância dos sensos, não é? Eu muitas vezes, se eu estou muito ligado com a música, porque sempre trabalhei ligado com a música, não digo qualquer música, porque música chata não escuto jamais, mas música de forma clássica eu tenho uma formação extremamente aguda, graças a Breguet, quando teve esses grandes solistas que chegavam em São Paulo, à medida certa. E nisso, Marcel Grassmann foi também um dos poucos artistas sensíveis
a música. Porque eu não conheço muitos pintores sensíveis à música, né? Mas Marcelo era. E nossa conversa não era sobre pintura ou coisa assim, era mais sobre conversa. Assim que eu fui assíduo, frequentador, minha formação cultural muito importante foi em São Paulo, Teatro Municipal, quando ouvi verdadeiro som, né? Verdadeiro som. Eu não sabia como, não tinha dinheiro para pagar, mas o porteiro lá sempre mandava subir no galinheiro. Eu ouvia, tinha muito bom som acústica lá no Teatro Municipal, né? Mas no segundo tempo sempre estava, eu descia, porque entre os frequentadores, colegas, aquela cadeira está vazia, não veio, então você vai aqui, eu vou aqui e tal. E do galinheiro, a gente se achava muitas vezes a 3, 4 metros de solista no segundo tempo. Era assim, quer dizer, foi uma... Realmente, São Paulo me forneceu, e além do mais, eu tenho conhecimento que não é nada ruim em matéria de cinema. Isso foi por Paulo Emílio, da Cinemateca, foi ele que formou a Cinemateca lá do, sabe, de São Paulo, na rua 7 de Abril. E eu ia sempre lá porque tinha um ambiente muito interessante. O Lima Barreto, eu conheci lá, tomava café junto com ele, tomava uísque, sei lá, ele tomava uísque. E a gente falava do cinema, ele era louco por aquela Kurosawa. E tinha esse ambiente, né? E essa formação de ver a pintura, a coleção Santa Branca nasceu por lá, não é? E foi isso, o nosso grande Burle Marx, eu conheci quando eu tinha 15, 16 anos. Depois ficou um amigo, muito grande amigo, muito querido amigo. Sabe que o Burle Marx nunca deixou de vir na minha exposição. Todas as exposições, mesmo a última que eu fiz aqui em 94, aqui, ele já estava doente. E fiquei muito emocionado, porque ele assinou com sua letra já tremida, enfraquecida, mas ele assinou. Quer dizer, é uma pessoa que eu conheci quando eu tinha 16 anos. Eu levei, inclusive, num jardim japonês que tinha um conhecido do meu pai, que tinha nos arredores de São Paulo. Acho que foi com Mindlin, aquele arquiteto. O Henrique. Vamos lá juntos. Foi assim, então foi uma ligação muito antiga, né, que prevaleceu até o fim. Que é um personagem incrível. Pois é. Aconteceu que meu pai assinava jornal japonês e ele leu um dia que o pintor Kami Nagai está precisando de uma ajuda na molduraria, tal. Quer dizer, para entrar em comunicação com ele. E assim meu pai entrou em comunicação com ele e ele veio com o seu Fordeco lá em São Paulo. Não existia caminho Rio-São Paulo, praticamente era mato, tinha que atravessar mato naquela época. E com aquele carro já caolho, como a gente diz, ele apareceu lá e o Kami Nagai veio, conversa. O menino tem habilidade manual? Diz, perguntou para meu pai. Disse, meu pai, uai, ele fez a escola profissional e se você quer ver um ateliê que ele fez de suas próprias mãos, você pode ver. Então a gente foi no quintal e viu que um ateliê de 3x4 mais ou menos, sabe? Um pouco maior do que isso aqui, que eu fiz com o primeiro quadro que eu vi, que o meu vizinho, que é vizinho, não, conhecido do meu pai, comprou. Eu comprei material e construí esse ateliê. Quando viu aquilo, o Kami Nagai disse, é isso o rapaz que preciso. Olha aqui, eu vou, daqui a 2, 3 dias, vou
voltar para Rio de Janeiro e para aprontar um menino para viajar comigo. E assim que eu viajei, atravessando aquele meio de estrada de lodo e no meio de, não é? E foi assim que eu amanheci, eu adormeci de tanta sacudida que eu recebi. Mas quando acordei em Santa Teresa, fiquei maravilhado, porque era realmente muito legal, muito bonito aquela. Foi assim que começou a. É. Naquele livro do Frederico de Moraes, que escreve sobre Santa Teresa, inclusive eu fiz desenho de memória daquele edifício, não é? Uhum. É. Então, como evidentemente era considerado Montmartre do Rio de Janeiro, e o fato que o Kaminagai era moldureiro, tinha muitos artistas. Eu conheci Ivan Serpa, que vinha. Naquela época ele fazia miniatura assim, mas com muito métier, muito, sabe, assim, muito bem executado, miniatura. Outro dia eu estava vendo o meu diário escrito em japonês, já imaginou? Não fui preguiçoso. Hoje estou preguiçoso que não escrevo em japonês, mas naquela época, graças a meu pai que tinha esse rigor, eu escrevia diário em japonês. E qual foi o meu espanto é ver ter lido a presença do Darel, que está vivo aí. Darel, que trouxe uma placa para eu desenhar uma coisa. Quer dizer, ele já estava fazendo gravura. O nome do Darel está lá. É. Quer dizer, justamente o fato de pessoas convergir muito, houve intelectuais que apareciam lá, pintores. Foi assim, quer dizer. Então, Santa Teresa, essa vivência de Santa Teresa te propiciou começar a sua vida artística, foi isso? Não, quer dizer, eu já pintei, já tinha meu ateliê lá, não, como, sim, assim, como te disse, que o Caminhão viu aquele. Quer dizer, eu já estava pintando lá. Mas o Paulo Heckenhoff acha que eu decolei no Rio de Janeiro. Uhum. E você concorda? Bom, eu acho que sempre aquele quadro que você gostou, aquele 48, aquele Briga no Campo, sim, foi antes de vir no Rio. Foi em São Paulo? Foi em São Paulo. Uhum. Quer dizer, eu nunca, diríamos, andei de quatro patas. Quando comecei a pintar, já pintei. Você deve ter notado isso, né? Sim. Nunca fui uma pessoa que aprendia gaguejando. Não, não. Eu comecei logo pintando. Também tenho na genética, digamos, uma transmissão materna e paterna, porque minha mãe foi artista, tanto como pintora, quer dizer, como desenho que você deve ter visto, uhum, aquela execução daquele patchwork. É aquele patchwork. E ela foi artista completa, porque ela instrumentos musicais, dois instrumentos musicais que ela tocava, koto e shamisen. E o meu pai também era excelente pintor e desenhista, né? Quer dizer, eu cresci, tudo que eu aprendi foi no meio, não foi na escola. Uhum. Eu me considero autodidata, porque tudo que eu aprendi, a minha formação foi inculcada na família, né? Como quando eu vi meu pai pintando, desenhando, né? Minha mãe tocando música, eu acho que quem que tem um ambiente desse? Né? Essa família foi a minha formação, né? Foi feita na família. Como foi a sua decisão de ir para Paris? Ah, bom. Que depois do Rio veio Paris. É, né? Aquela história que a gente falou voltando, Paris tinha uma
sabe, uma... não tinha igual, você vê que parece, não tinha... Cidade de Luz, Cidade das Artes, era o único ponto de convergência do mundo inteiro, era Paris, né? Não existia nem Nova York, nem Milão, nem Tóquio, coisas assim. O negócio estava... Paris era onde se reunia o núcleo da arte no mundo inteiro. Era assim, era sonho de todos. Quando reuníamos lá com Imala e sonho de ir para Paris, acho que marcou toda a geração da pré-guerra. Pronto, você decide ir para Paris. Como é que foi isso? Como é que foi os recursos para você? Ah, sim, foi meu recurso. Bom, primeiro eu tinha que fazer a exposição. Primeira exposição, 49, né, ou 50, foi aqui no... como se chama? Acadêmico, Centro Acadêmico de Belas Artes, aqui na Araújo, Porto Alegre. Uhum, não é? Uhum. E o segundo, para angariar o fundo para a minha viagem, foi feito no Clube de Sakura, em São Paulo, onde os meus conhecidos da minha família ou da colônia, houve uma apresentação muito simpática do Kaminagai para angariar. Então foi vendido bastante obra. E foi assim que eu viajei, não tive prêmio de viagem. Nem adiantava você querer obter o prêmio de viagem, porque se tivesse espiado, podia ter esperado 10 anos, né? Além do mais, eu não tinha nacionalidade brasileira ainda. Eu só me naturalizei alguns meses antes da minha viagem para a Europa. Foi assim, quer dizer, foi... Depois, gente do Tomé Açu, que no período que nós moramos lá, não estava muito pobre, não dava nada lá, mas já estava começando a enriquecer pela pimenta do reino. Pimenta do reino era um grão que até lá a gente importava, o Brasil importava da Índia, sabe? E o meu conhecido Saito, o Dr. Saito, que conseguiu aclimatar, depois da nossa saída, ele conseguiu, com muita luta, conseguiu aclimatar a pimenta do reino. E assim que esse Tomé Açu ficou, hoje você conhece 30, 40 mil pessoas, e fornece todas polpas que você encontra aqui, polpas da fruta amazônica, como cupuaçu e coisas assim. Aí tem um Barão do Flamengo, tem um restaurante muito simpático, que você tem de tudo. Então foi assim, quer dizer, eles também me ajudaram, sabe? Foi assim, conjunção de coisas. Aí você pega um navio e vai para... Naquele período era navio, né? Não tinha... Era navio, Conte Grande. Conte Grande. Era o nome do navio, Conte Grande. Eu estava no sótão, lá no sótão, junto com imigrantes, assim, com... camas sobrepostas assim. Naquela época era maneira de viajar muito romântica, muito interessante, tomava seu tempo, né? Ele levou que 12 ou 13 dias, um negócio assim. Eu cheguei pela Itália, como te disse, foi aquela dica que ele deu ao Luiz Abramo, não é? Eu obedeci a Zelda, disse Nápoles, depois foi subindo, né? Foi subindo. Foi assim que cheguei em Paris, aconteceu uma coisa extraordinária em Paris, porque algum tempo depois, alguns momentos depois, começou uma greve. Eu não sabia a palavra greve, no Brasil eu não conhecia greve, mas lá eu vi uma greve excepcional que paralisou todo o país. A França ficou isolada por causa da greve, parou tudo, trem, lixo, sobretudo lixo. Você pode imaginar a Avenida Montparnasse, a montanha dividindo um lado ao outro, de lixo. Você não via o cupola do outro lado, a tal ponto, era uma colina de montanha de lixo, a tal ponto a greve durou, não é?
foi nessa circunstância que eu conheci Paris. Então, minha maneira de circular para Paris depois foi de bicicleta, né? Porque eu tinha muito hábito de bicicleta, porque na Rua Augusta eu fazia entrega de legumes e frutas, coisas assim, com a bicicleta, né? Eu tinha que idade que tinha lá, uma loucura, quando a gente pensa que um menino de 13 anos, sei lá, com aquela cesta de coisas entre o guidão, né? E não tive acidente. Quer dizer, eu era muito bom em matéria de bicicleta. Hoje a gente fala bicicleta, né? Tem muita bicicleta em todo canto, que é o meio mais lógico. Chegando em Paris, você foi morar onde? Deixa eu ver. Ah, vou te contar uma história, deixa eu ver. Foi, para mim, a base, no começo, foi em Montparnasse, naquele quartier lá no... naquela quartier central neurálgico, diríamos assim, da reunião dos artistas, é o núcleo, diríamos, famoso Montparnasse. Foi Montparnasse, metrô Vavan. E eu estava na rua de la Grande Chamière, onde tinha um... Academia Grand Chamier, onde tinha muita gente que ia desenhar um nu, sabe? E foi assim que começou. Foi nesse motor de la Grand Chamier que, mais tarde, quando o Marcelo Grassmann chegou lá com a Sônia, que era o meu vizinho, foi lá que comprei a bicicleta da ocasião. É. Bandeira estudou, quer dizer, frequentou. Frequentou. Poucos dias. É. Uhum. Eu também, porque também não era bem bom desenhar os nus, que era o meu propósito lá. Era mais para pessoas que ficavam, porque eu tinha o programa de ficar aqui um ou dois anos, não mais, então não ia ficar lá. Eu queria me diversificar no meu conhecimento do métier, não era? Então tinha que saltar de uma coisa para outra. Estive com o Friedlander gravura, eu fiz litografia na Escola de Belas Artes, não é? Estudei com Severini, mosaico de Ravenna. Gino Severini. Gino Severini. E depois fez cópia, né? No Museu do Louvre, né? Que espantou muita gente, né? Como você vem fazer cópia? Mas eu disse, ah, eu sou jovem, ainda tenho que aprender muita coisa. Mas isso era muito comum, os artistas irem para os museus? Mas naquela época era mais raro. Naquela época era... Mas antigamente era... Quase todos os grandes nomes da pintura fizeram cópia no Museu do Louvre, né? Sim. Matisse, e mesmo Van Gogh se inspirou nas pinturas do Delacroix. Era o segundo ateliê do artista, era o Museu do Louvre. Você viu o meu, como chama, meu mantenha? Assim, sim, você mostrou para mim. Mostrei, né? Aquele eu tinha emprestado para o Cérebro Esmeraldo, para a Universidade do Ceará, que ficou algum tempo lá emprestado. Infelizmente, depois deu cupim, e quem restaurou foi o Cláudio Valério, que me restaurou, um grande restaurador. Ele restaurou o quadro do meu pai também, que foi realmente milagroso. Agora, Chiró, e como foi a sua permanência em Paris? Não, quer dizer, quando fui lá, como te disse, eu comecei não engatinhando, já estava, compreende? Eu não digo maduro, mas enfim, tinha para menino, enfim, para rapazinho, não estava mal, já tinha uma formação, graças à formação, talvez, na minha casa, não é? Como eu te disse. Então, nunca me senti
quando fiz o Mantenha, você vê que eu não hesitei, quer dizer, já tinha o conhecimento como fazer. Não é qualquer um que não tem conhecimento imaturo que vai ousar. E aquele quadro, curiosamente, a minha escolha foi, o meu instinto escolheu quadros excepcionais que hoje está marcado highlight. Você sabe, quando diz, observe que isso aqui é um quadro highlight. Uhum. E todos os quadros que eu fiz cópia tem essa coisa, highlight. Uhum. O Rubens também estava highlight. Eu mantenha. Eu não sabia que o Cezanne tinha paixão desse quadro. Isso foi aquele grande marchando do Cezanne que escreveu a respeito da admiração que o Cezanne tinha naquele quadro. E o Degas fez cópia também daquele quadro. Eu não sabia tampouco da cópia que ele tinha feito. Né? Bem, então você chega em Paris, você começa, se ambienta, frequenta os cafés, conhece os artistas. É. E aí você decide morar em Paris, é isso? Bom, isso foi... Não é que decidi, foi uma circunstância que não estava no programa, é que eu me casei. Encontrei a Beatriz e me casei. Compreendeu? Uhum. O seu encontro com a Beatriz, como foi? Foi, é curioso também, mais uma, não digo coincidência, mas foi, antigamente era centro do negócios americano, era um negócio americano, 261, Boulevard Raspail. Hoje, esse local chama Fundação Cartier. Sim. Fundação Cartier, 261. Foi lá que tinha conferência de uma pessoa lá e foi lá que encontrei Beatriz. É. Foi assim que começou, quer dizer, você vê que muitas vezes não é a intenção que decide, muitas vezes é o destino que acaba decidindo as coisas. Não é o que aconteceu. Pronto, e você me falou uma vez que o dinheiro que você tinha era suficiente para você pagar o aluguel, comer e até comprar uma casa. Lembra-se disso? Que você disse que era tudo muito barato na França. Naquele período, sim. Naquele sim. Período. Né? Naquele período, as casas eram relativamente baratas. Francamente, a minha casa que você vê é uma casa histórica, tem 400 anos da existência, se não me engano, ou mais. Mas aquele, mais uma vez, é a sorte que decidiu que ainda continuo morando. Porque loucura de transformação que eu efetuei, bom, quando é jovem a gente tem energia para muitas vezes para jogar fora, mas eu botei muita energia minha para a reconstrução daquela casa, que estava para ser condenado a ser demolido. Compreende? E quando o general de Gaulle vem no poder, nomeou André Malraux, que retirou essa decisão de demolir. Ele disse, vamos conservar o Marais intacto, mas a condição que os moradores façam um trabalho de restauro do edifício. Foi assim que foi preservado. Bom, isso fez com que houve uma mutação, diríamos, na habitação dos verdadeiros moradores autênticos de Paris, porque eles não podiam, eram pobres para poder consagrar, não tinham meios financeiros para restaurar o negócio, então acabaram vendendo para ir fora, não é? Quer dizer, não tinha outro meio, né? Foi assim a história da minha casa, quer dizer, que estava condenado onde eu morri. Ainda bem que o Le Corbusier não entrou na jogada, porque o plano do Le Corbusier era destruir todo Paris. É uma loucura, não? Era uma loucura. Graças a Deus que não houve essa loucura.
Imaginou? Essa casa que você mora até hoje, ali foi a sua vida, né? Foi. Você, Beatriz, depois vieram os filhos, e ali era o seu grande ateliê, era o seu mundo, e depois vieram as bienais, né, que você participou das bienais. Bienal de Paris. Foi assim, quer dizer, é justamente lá, nesse período que eu fiz a pintura, reminiscência da minha infância e tal, quis fazer uma obra ligada à memória da minha infância, que eu executei, em vez de, sabe, a gente diz Amazônia é verde, mas eu não usei nenhum pingo de verde, eu pintei um quadro em negro e branco e um toque de amarelo lá, né? Porque isso foi uma imaginação que eu tive olhando aqueles manguezais, aqueles, como chama, aqueles astros de, que eu esqueci a palavra que chama. São os igarapés? Igarapés, você achou a palavra. Igarapés, aquele mistério da madrugada quando ia com um amigo pescador lá. E aquela emoção, talvez, eu vou me basear nessa memória e pintei um quadro, aquele quadro que chama Alto Xingu, não? Sim. Que o André Malraux, que era ministro da Cultura, veio inaugurar a exposição com os seus júris da atrás dele, né? E ele parou em frente do meu quadro. Segundo, mais tarde eu soube que ele tinha dito, pensando que aquilo era descida de cruz. De fato, a gente pode também pensar uma descida de cruz, sabe? Mas não era isso aqui a minha intenção, era que, você sabe, muitas vezes as manchas podem evocar muitos outros assuntos que você, o artista, nem pensou, né? Mas você pode ter esse tipo de leitura. Mas parece que o Malraux pensou que fosse uma descida de cruz. O fato dele ter parado lá deve ter influenciado o júri lá, que me premiou, né? Eu tive o prêmio, né? Da Bienal. Pintura, né? Não sei se o Grassmann teve de desenho naquela época. Sim. Não foi? Foi isso mesmo. Então foi assim, quer dizer. Você participou da Bienal de São Paulo? Bom, eu passei. Eu tinha exposto três quadros. Três quadros, acho que foi. Do qual ainda eu tenho. Não sei se foi dois quadros. Aquela samba e o autorretrato que eu recuperei. Mais tarde, autorretrato com chapéu de palha, esses dois quadros. Bom, você já que falou na Bienal, sim. Bom, depois o tempo evoluiu, eu participei em muitos outros bienais, não é? Com fotografia do Weissmann? Ah, não, isso não é Bienal, isso foi o Walter Zanini, quando era diretor do como chama, do Museu de USP, né? É, o Museu de Arte Contemporânea. Museu de Arte Contemporânea da Universidade de São Paulo. Isso, da... Que quando ele passou em Paris, ele disse assim, ó, você tem uma obra pequena que possa participar, porque eu estou viajando agora e não posso... Obra mais pequena, eu tive uma ideia de dar para ele uma... mandar em fotografia um rolo, não podia ser mais pequeno do que isso, rolo de filme, e eu disse aqui, você me faz ampliar isso aqui, uma ampliação que você quiser, e depois você expõe essa obra minha, nessa exposição que chamava Jacques, Jovem Arte Contemporânea. E foi exposto. Eu não vi a exposição porque estava em Paris, mas eu vi a fotografia da obra pendurada
Ela é móvel, porque foi pendurada uma corda, ficava girando, né, girando. Eu tive a ideia de fotografar o Weizmann quando estava em Paris. Eu disse, eu vou fazer a escultura do escultor, escultura fotográfica. Eu botei ele sentado em cima de uma cadeira giratória e cada imagem disse, vira um pouco, e para completar 12 imagens que permitia esse formato, eu fiz em 12 imagens para fazer esse rodízio, assim, digamos. E teve bastante sucesso, né? Porque ninguém imaginava que eu estava fazendo fotografia sempre. Infelizmente, essa obra se perdeu de forma misteriosa, que a história não vai desvendar. Seria, é curioso, mas aconteceu. A sua relação com o cinema também está presente nas suas pinturas. Bonheur, em homenagem à sua amiga Anis Vardaz. Mandadayô, em alusão ao filme de Akira Kurosawa. E ainda Contos da Lua Vaga, o mesmo nome de um célebre filme de Mizoguchi. Tem quelque chose de très, une ville très poétique, très, comme on dit en allemand, gemütlich. Il avait des chanteurs de rue, il avait des manèges, des gens qui improvisaient avec des animaux dans la rue. Il avait peu de voitures. Il avait la poésie, n'est-ce pas? Et le café de Montparnasse, le soir, était vraiment rencontre des artistes. Parce qu'après 10h, 11h, c'était réunion à Coupole, café des Dômes, café Patrick, tout ça. J'avais très souvent Jacques Métiassi devant moi, Polyakov, Zadkine, Briand. Enfin, tout c'était chose extraordinaire, figure, n'est-ce pas? C'est ça qui était miracle parisien, c'est que chaque personne qui venait d'autres continents, n'est-ce pas, des choses. Chagall, il est venu de Russie, il a fait la peinture russe ici. Picasso, n'est-ce pas, il est venu ici, il n'a pas fait de peinture française, il a fait peinture espagnole, n'est-ce pas. Et tant d'autres, il a pu devenir ça, c'était la magie de Paris, c'était ça. Aujourd'hui, la peinture n'a pas de place qu'il y avait dans le temps. Tu vois? Aujourd'hui, il y a beaucoup d'autres choses qui interviennent. Et la peinture est la cinquième roue de voiture, presque. Je ne crois pas que les Picasso aurait fait le nom aujourd'hui s'il était né. Il est né dans le moment juste. Tu vois? Moi, je suis né un peu trop tard, peut-être. Je crois le grand maître que j'ai rencontré, Marcel Duchamp, n'est-ce pas, qui était précurseur de ce changement, n'est-ce pas? Pourquoi faire la peinture? D'ailleurs, il faut le dire qu'il n'était pas bon peintre. Je crois que c'est ça qui a dit, bon, il faut inventer quelque chose parce que je ne suis pas bon peintre. J'avais fait quelque chose en chiottes. Oui, tu sais, pour moi, je suis
régénération, ce n'est pas parce que la mode indique ce chemin comme ça, mais je ne suis pas obligé, je serai fou à mon presque 90 ans, hein, l'année prochaine, hein, 90 ans, de vouloir suivre la mode actuelle, ça serait ridicule. Il faut que les jeunes fassent ça, et moi, parce que moi je vis, je dois continuer mon chemin. Et si tu commençais ta carrière aujourd'hui, est-ce que tu as une idée de quel genre de, d'art tu aimerais expérimenter ou essayer quelque chose de nouveau? Je ne sais pas, peut-être j'essaierai d'autres métiers, en plombier par exemple.